anunciar os vencedores. Em nome da Junta de Freguesia de Alverca e Sobralinho, gostaria de agradecer a todas as bandas que se inscreveram, a todas as finalistas que passaram por aqui durante estes durante estas duas tardes, e também dizer-vos que foi para nós um gosto e um orgulho organizar este evento, que eventos destes já faziam falta na nossa cidade, e é uma aposta para continuar. Agradeço mais uma vez aos três elementos do júri, ao Sandro Santos, em representação do Executivo da Junta de Freguesia, e também ao Paulo Nascimento e ao Joel Silva, também contou com o apoio do município. Convidava agora o vereador João Pedro Baião, vereador responsável pelo Valor da Juventude na Câmara Municipal, também para vos dirigir. E também agradecer, dar os parabéns à Junta de Freguesia, ao Executivo, trazer mais uma vez ao nosso concelho e neste caso à cidade de Alverca, uma iniciativa própria da Junta, algo que também já se fez há algum tempo e depois parou-se, mas de facto está na altura de voltarmos a ter este encontro de bandas aqui através da Junta, e muitos parabéns à Junta de Freguesia. A cedência deste espaço era o mínimo que a Câmara Municipal poderia fazer. Aqui ouvimos grande música nestes dois dias. Parabéns a vocês. Parabéns também ao Júlio. O prémio vai para os efeitos de borboleta. Fantástico ambiente, a sério. E eu acho que agora são nossos amigos. Obrigado, parabéns. Obrigado. E a pontuar colegas. Mas tem que ser assim. E como tal, o segundo prémio, vamos viajar até Minas para Make It Nice and Descobrir. Muito obrigado a todos. É um gosto enorme poder partilhar este palco com todas estas bandas tão talentosas, tão jovens. É ótimo ver que a música portuguesa está bem entregue. Isto são bandas com muita qualidade. Nós ficamos muito agradecidos pelo segundo lugar. Muito obrigado por esta iniciativa. O primeiro prémio vai para... Cegar Mais! Mais, queria agradecer mais uma vez esta maravilhosa organização, estas bandas todas, como já foi dito aqui, bandas excelentes, umas estão a começar, umas já têm alguma estrada. Isso é um pouco indiferente, porque todos partilhamos, não é? Por um já ter 10 anos de estrada, o outro estar a começar, os 10 anos de estrada podem perder muito com os mais novos também, e se reflete aqui nesta partilha que houve neste concurso. Queria agradecer a toda a organização. Sound.